Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste momento onde esta escola vem oferecer-se e entregar-se à Nossa Senhora com gratidão e pedindo a intercessão do Francisco e da Jacinta para que os acompanhe de forma especial neste dia, também a partir das suas palavras e das suas orações, nos vamos unir com gratidão e simplicidade. Para que a Senhora mais brilhante do que o sol nos possa acolher e conduzir até Deus. Nossa Senhora de Fátima, é com muita alegria que aqui estamos neste lugar onde apareceste aos três pastorinhos, Lúcia, Francisco e Jacinta, em 1917. Apareceste toda de branco e de luz, a Senhora mais brilhante que o sol, trazendo uma mensagem do céu. Queremos pedir-te que nos ajude a confiar nas mãos de Deus a nossa escola Ave Maria da Diocese de Lisboa. Como os pastorinhos, também nós nos dispomos para a escuta. Ao convite ousado que dirigiste aos três pastores, quereis oferecer-vos a Deus? Eles responderam com generosidade: sim, queremos. Com esse sim, as suas vidas não seriam mais as mesmas. Também a nós, hoje, diriges o mesmo convite a dizer sim a Deus, um sim que implica seguir Jesus, o teu filho, com tudo o que isso traz de alegria e de entrega diária aos planos de Deus. Queremos aceitar este convite e dizer o nosso sim para vivermos sempre como verdadeiros cristãos. Senhora Nossa Mãe, ensina-nos pastorinhos que não há que ter medo, mas antes confiança, pois o teu coração é refúgio e caminho para Deus. Pedimos-te que a nossa vida seja guardada e iluminada pelo teu coração, onde conservaste e meditaste toda a vida de Jesus. No teu coração, também nós nos sentimos amados e queridos por Deus. Pela coragem com que se abriram ao teu convite, o Francisco e a Jacinta tornaram-se duas candeias que Deus acendeu para iluminar o nosso mundo. Eles iluminam realmente as nossas vidas com o seu testemunho de entrega e de amor por Jesus, com a sua confiança no teu imaculado coração, que tanto queriam reparar e com o olhar com que viam a Igreja e toda a humanidade. Tornaram-se testemunhas de um olhar que os cativou, para que cada um de nós possa ser também cativado e transformado pela graça e misericórdia de Deus, de que Fátima continua a fazer memória. E agora, num breve momento, cada um de nós tem esta possibilidade, neste lugar tão especial, de entregar a Nossa Senhora tudo aquilo que trazemos no nosso coração. Nós, escola, podemos agradecer os nossos professores, os nossos pais, aqueles que nos ajudam neste caminho de fé. E, de uma forma especial, também queremos entregar aqueles alunos que hoje quereriam estar aqui e, de alguma forma, não puderam fazer. E todos nós também podemos entregar aquelas angústias que trazemos no coração, que às vezes nem conseguimos partilhar com mais ninguém. Que este momento também seja um momento onde temos esta coragem dos pastorinhos de confiar a Nossa Senhora os nossos medos, as nossas alegrias, e que num silêncio de coração fale mais alto do que as palavras. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora, em silêncio, podemos sair saudando Nossa Senhora.